café da manhã. Olha que delícia, gente. A gente adora esse café. O McDonald's que vem o vinho. Tem, aqui eles falam sausage, né? Essa carninha. Panqueca. Essa batata que é muito boa. Essa batata aqui. E vem esse pãozinho que é bem macinho. E dá pra comer com a manteiguinha, que eu acho um chuchu, quer ver? A manteiguinha vem com um Mzinho. E o café é muito gostoso, o café preto. Olha a plantação de algodão, que tamanho! E na viagem inteirinha, é muito lindo. Olha! Aqui que a gente vai ficar para dormir, que é o Florence Marina State Park, que lá onde é o Little Grand Canyon, RV não pode, motorhome, só pode barraca. Olha, tem uma árvore lá no meio. Que lindo! A Gabi latindo que a gente desceu, porque a gente tem que ir ali, no escritório principal. O camping fica tudo pra lá, mas olha que lindo. Aqui é o escritório principal. O Fábio tá fazendo ali o check-in. Aí sempre tem um mini mercadinho e objetos assim, né? Aí eu adoro essa frase aqui, que é pra quem faz... Tem RV, né? Fala, a casa é onde nós estacionamos. Ai, que lindas. Olha que lindo esse. Ai, o de camping, que lindo. Olha, bote inflável. Aí tem, tá vendo? Sorvete, geladeirinha com algumas coisas, café. E enfeitinhos. Olha onde o Fábio tá. Aqui é tudo para pesca, porque aqui como é marina, o pessoal vem pescar, tem barco, né? Que lindo! Ah, tem até capacete para bicicleta. O mercadinho. Ai, marshmallow sticks. Para comer marshmallow no fogo, então ele é bem comprido para não se queimar. Que legal! Muito lindinho aqui, vocês não acharam? Essa lojinha assim, fofinha, tudo um jeitinho de mar, olha as cordas. Olha, o marshmallow com o chocolate e a bolachinha. Eu já mostrei em algum vídeo como é que faz isso, chama s'more. Muito bonitinho. Olha que gracinha, gente, do Snoopy, tipo um Lego de trailer. Ó a fogueira, muito bonitinho as canecas. E aqui, olha, uma estação de café, muito bonitinho aqui. E aqui é a vista lá pro lago, ó. E a nossa RV ali. Aqui, coisa de Natal. Ai, que lindo, olha isso. Regras do feriado, né, de Natal. Curta os amigos e a família, se juntem em volta do fogo, acredite, dê tudo do seu coração. Coma, beba e seja feliz. Olha isso aqui. Olha o trailer. Esse eu preciso ter, não preciso na minha árvore. Compramos um negocinho, gente. Cadê, Fábio? Aqui, ó, pra gente pôr na nossa árvore. Bonitinho. Aqui, ó, nossos papéis pro camping, pra estacionar. Ali tá pintadinho, olha as vagas livres, né, acho? É. Chegamos aqui, não é lindo, Kenzo? Olha, gente, essas árvores lá em cima. Não cheira? Tá cheirando lenha, com pinheiro e o que mais? Lenha e árvore de pé, uma árvore de Natal.
Gente, cheira pinheiro forte aqui, mas muito, muito cheiroso. Cheira Natal mesmo. Tá frio, né, Keizo? Como é que tá? Olha que delícia, gente. A churrasqueira. Aqui dá pra tanto assar as coisas. Olha, tem até um banquinho. E aqui, olha, uma pinha ali pra assar ou pra fazer a lenha pra esquentar. A mesinha, olha. Isso aqui agora eu tenho que pôr aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Nosso lar. Já arrumamos aqui a mesinha. Os cachorros fizeram um forfé com outro cachorro. Então aí um pouquinho de castigo. Kenzo vai acender a churrasqueira pra gente fazer um almocinho atrasado, né, Kenzo? O Fábio tá fazendo todas as ligações lá de água, esgoto, energia elétrica. Os meninos foram lá buscar lenha. Faz de novo. E ela tá assim, ó. Oca. Nossa, ela tá oca por dentro. Ó, dá pra ver o lado de lá. Aconteceu com o Keizo, gente. Olha aqui, Keizo. É a lã do tapete. Aqui nós estamos assim, ó. Não tá tão frio, não. Tá frio. Mas tá mais ou menos. A noite tava mais frio. A gente já tá aqui com os cachorros. O Fábio já pegou um pouquinho de lenha. Bom dia! Ali fica o rio que a gente viu, e de frente para lá fica umas casinhas de madeira para alugar quem não tem RV. Olha ali uma área de churrasco ali, tá vendo? Ali tem um parquinho também, ó, umas crianças ali, por isso que a gente segurou os cachorros. O que que é lá, hein? Uma casona lá. Vamos ver. Olha que gostoso aquele banco. Um restaurante, não é? A Gávea ali, ó, a Gávea é mais tranquilex com questão de fugir. E olha que lindo esse campo. Olha que céu. Fechadinho. São 8h30 da manhã. A gente até acordou de manhã, mas ficamos de bobeira assistindo TV, sabe? E agora nós vamos preparar nosso café. Que primeiro tem que sair com eles, né? Eles ficam desesperados que quer sair de manhã. Bati de novo minha cabeça. Tem que pôr um negócio ali. Linguiçinhas. Aqui já tá um bacon esperando os ovos e o waffle. Kenzo tomou um leite, tá ali quentinho. Aqui umas melancias e morango. O Fábio tá preparando o café e já tá deixando preparadas as carninhas do almoço que ontem ele deixou ali no fogo, lembra? Então ele tá preparando já pro almoço e pro jantar algumas coisinhas para nós. Então tô aqui preparando o café que tá quase, já vou colocar os ovos e o waffle. Tem que comer para esquentar. Aí, olha, cafezinho bem americano, delicioso para completar nossa espuminha, né? Tudo
tudo em ordem por aqui. Vamos seguir viagem para o outro parque. Hoje tá falando que vai chover, hoje, amanhã. Então agora a gente está indo nesse parque que fica numa cidade vizinha. A gente está numa cidade que se chama Omaha e a gente está indo para Lumpkin. É lá que tem esse outro parque que tem esse Little Grand Canyon. 11 minutinhos daqui até lá, 16 milhas. A gente pensou em ir de bicicleta, mas é uma hora daqui lá. E a preocupação é, vai chover? Não vai chover? Os cachorros? E outra coisa que aqui não tem sinal de internet. Eu adorei isso, achei bem legal, apesar da gente sentir falta da internet. Mas é gostoso esse climinha de curtir bem, assim, sem nenhum sinal. Eu consegui fazer um post de foto no Instagram, mas não consigo fazer stories, nada. Então a gente ficou meio inseguro de sair com a bicicleta. Começar a chover, não tem nem sinal pra se comunicar. Chegamos aqui no parque. Aqui, olha, é uma igrejinha de 1832. E aqui do lado tem um cemitério. Olha que cemitério antigo. É o da igrejinha. Estão vendo ali um pedacinho? Olha, é um pedacinho do canyon. Para quem não conhece o canyon, é uma abertura da terra. E aí no meio ele fica aberto e fica essas rochas bem bonitas que chamam canyon. Eu conheci o canyon lá em Grand Canyon, em Las Vegas. E o outro lado fica em... como é que chama? Fica para os dois lados. Tem dois lados que você pode ver. Esqueci o nome. Vou lembrar, vou colocar aqui. A gente foi ver os dois lados. É bem legal. E aí aqui então é esse little. É um pequenininho que formou. Fábio, põe blusa. Vai ficar doente? Por que você não põe blusa? Ó, todo mundo de blusa, o Fábio sem. Vamos ver como é que vai ser o final dessa história.